Esther, que linda! Achou! Cadê? Cadê, Esther? Achou! Achou! Cadê, Esther? Cadê, Esther? Cadê? Cadê, Esther? Cadê, Esther? Cadê? Cadê? Achou! Achou! Gente, tô morrendo de dor de cabeça. Sabe o que é uma pessoa morrendo de dor de cabeça? Sou eu. Aí pediram pra colocar máscara, né? Aí eu... Puxa não, Esté. Puxa não. Tá puxando lá assim. Puxa não. Tá? Tá assim, bonita. Olha de laço. Vamos mentirar então. Pronto, tirei. Me pediram pra colocar máscara, porque tá tendo muito surto de novo aqui, né? Vai ter que colocar. Esther, aqui. Aqui. Tem um elevador aqui, ó, aberto. Agora já fechou. Ó, pirraça, ó, pirraça. A mão, a mão. Posso entrar? A mão, tipo... Vou guardar isso, tá? Não, eu vou te falar. Eu tô achando que o tempo tá passando tão rápido, eu tô ficando mulher da cuca. Porque toda hora, aí você tá parado de vestir uma colega. Aí daqui a pouco, aniversário de novo. Eu falei, de novo? Eu falei que ela não tá bem. Aí eu falei, gente, será que passou tão rápido assim? É. Ela tá tomando... Ela tá tomando... A Esté tirou. Ui! Ela até tomou essas vacinas aí, que eu esqueci o nome. Nossa, mas ela chorou tanto. Ah, meu Deus. Aquela de um ano e... Três meses? Três meses. Nossa, mas ela chorou muito. Misericórdia, sofreu. É, sofreu. Mas acabou, né, agora? É. Vem é. Cá, se tiver Covid, pode dar, hein? É, não, ainda... É, aí apareceu na televisão hoje. Eu vi no jornal. É, aí com... Mas aí agora eles vão entrar no recesso, né? Ou não? Só se for amanhã lá, né, por não, exemplo? Não, porque esse negócio é sábado, domingo? Ah. Recesso no máximo, sexta-feira, mas nem sei se vai entrar. É, vou dar um pulo amanhã. Amanhã é quinta. Pra ver, aí eu dou a ela. Eu vi hoje na televisão. É, eu também vi. Que daquela vez que eu vim aqui, não tava liberado, mas só que não pra... É, eu pensei, é, só depois, pra prioridade, vamos dizer assim, depois né? Depois liberou, mas a, é, a sua prioridade, aí o pessoal ficava na xepa. É, isso, pessoal, isso, que sobrava. Xepa, gente, é. As pessoas ficavam na xepinha. É, mas que sobrava... Ela dançou. Tá descendo, tá? Que sou. Só isso mesmo. Falei, vou lá dar tchau pra ela antes dela entrar de recesso é, também. Minha filha, que nada, tô trabalhando, esse recesso não tá funcionando não pra mim. Ou seja, vai fazer 3 dias, 2 vezes ao dia. Para 2 semanas e faz de novo. Tá. Deixa isso aqui, Esther. Ih, Esther.
Gente, essa hora eu cheguei em casa, né? Aí o Rael tava com os amigos dele lá embaixo, querendo fazer miojo pra eles comer. Aí eu fui subir, né? E aí eles começaram a fazer o miojo, aí eu fui gravar eles um pouquinho, eles gostaram. E foi só isso ali, né? Até então. E a Esther olhando eles, ó, brincando também. Enfim, foi legal. O Israel tava dia dos meninos, né? Que os meninos passam a noite, comem alguma coisa, ou pipoca, ou qualquer coisa, açaí, qualquer coisa, eles foram. Tava lanchando, quiseram lanchar miojo. Eles mesmo que compraram, gente. Não foi eu não, os vizinhos trouxeram. E é isso aí, ó. Já estou dando papazinho pra Esther a janta, né? Eu cheguei, era 6:30 da tarde, se eu não me engano. E aí eu já fui logo pra dar janta pra ela, que era caldinho de carne e batata com purezinho. Tava bem gostosinho. E feijão branco, que ela gosta muito. Olha ela se aparecendo, gente. Ela gosta muito de aparecer também, essa garota, demais. Gente, vim dar um pulinho aqui no quarto, mostrar pra vocês, né, as coisinhas que a gente ganhou de Natal, né, gente. Que foi essa blusinha aí, a Esther ganhou da avó dela, né. Olha, gente, muito bonitinha a blusinha. Aí ela ganhou também esse short saia da avó dela também. Achei muito lindinho. Ainda tem um cinto, olha. Aí ela também ganhou shortinho. Gente, esse shortinho, um conjuntinho, era uma blusa escrito Diva. Só que eu simplesmente coloquei pra lavar, né? Porque ela já tinha usado. No mesmo dia que ela ganhou na avó dela lá, ela usou, né? Aí, na hora de guardar, coloquei pra lavar aqui em casa. E aí tava lavando, então por isso que eu não mostrei pra vocês aí. Aliás, tava na roupa suja pra me lavar, né? Porque eu tô sem máquina de lavar, gente. Máquina não, eu tô sem tanquinho. Máquina já não tem. E aí ela ganhou também esse maiô aí, de praia, da tia dela. A tia dela deu um maiô pra ela de praia. Muito lindinho. Ele tem um fator solar bem forte, 50, se eu não me engano. E ela também ganhou esse conjuntinho aí, gente, ficou muito uma gracinha, né? Esse conjuntinho é pra... foi lá da onde a tia dela viajou. Eu esqueci o nome do lugar, mas é um lugar bem longe mesmo, sabe? Tipo Porto de Galinhas. Aí ela comprou essas duas peças aí, essas três, né? Porque tem o body e esse conjuntinho ali, que é da aldeia lá de onde ela foi. Bem do lugar, né? Aí a avó dela também deu essa calcinha aí, ó. E essa blusinha. Olha que lindinho. Muito lindo, né, gente? Olha, conjuntinho. Eu acho que nem era conjunto, mas ficou lindo como conjunto. E deu meia também, só que deu várias meias. Aí na filmagem só mostrei uma, mas foram várias meias. E esse tênis aí foi o tênis que eu ganhei da minha mãe. Minha mãe me deu esse tênis aí, ó. Deu no meu pé, ela foi e me deu. O Rael ganhou também presente aí, é do pai dele. Olha, ganhou outras roupas também, mas eu só filmei essa aí. Porque a outra ele já tinha usado, então essa aí, como ele não usou, tu filmei. E eu também tinha comprado esse sapatinho aí, gente. Ai, tem um rolo desse sapato, tem que contar pra vocês a tour desse sapato, poder achar esse sapato, gente. Olha, não foi fácil, mas, né, consegui. Aí, quando foi mais tarde, eu fiz uma torta, né, de carne moída. Aí ficou pronta. Aí, olha, gente, muito gostosa essa torta, meu Deus. Eu tenho que fazer a massa mais fina. Eu tenho feito a massa um pouquinho grossa. Tenho feito a massa um pouquinho grossa, desculpa, gente. Aí depois eu fui faxinar.
gente, é porque eu fiquei... Tem 4 dias que meu tanquinho parou de funcionar. Tem 4 dias, aí eu fui comprar um negócio pra poder voltar, aí ele voltar a funcionar, né? Não adiantou, não. Saí pra comprar, gastei um dinheirão. Aí quando eu voltei, coloquei ali, a correia saiu de novo. Então, o problema é maior do que eu tô pensando. Daqui a pouco, dependendo do valor que o cara cobrar pra consertar meu tanquinho, ia ser melhor eu comprar um novo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu joinha no canal, tá bom? Se inscreve, ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo. Gente, meu olho tá assim, olha. O rímel tá saindo, que eu botei rímel embaixo, tá preto. Meu olho tá, ó, preto. Ó, assim fica pior. Aqui na luz, ó, na luz fica melhor. Ai, por isso que eu não gosto de botar rímel. Mas enfim, ó, me segue lá no Instagram, @canaltonhanovas, ó. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, tchau. Beijo, amiga.